Fala galera, nosso humilde cantinho do café, né? E aqui nós temos o poeta, Mirto Louco. Yeah. Mirto Louco, por que você é poeta, Mirto Louco? Ah, velho. Pra... Vamos começar por aqui. Por quê? Tá? As propagandinhas de café. As propagandinhas vintage. Ah, tem que ter, né, velho? Aí, ó. Mãos sujas, sinal de dinheiro limpo. Trabalhe para que seus clientes te procurem por ser o melhor, não o mais barato. Não existe trabalho vergonhoso. Vergonhoso é não querer trabalhar. É, velho. É. Olha aí. Mirto Louco. Faltou seu Madruga agora, vingança nunca é plena. Mata a alma e viena. Eu acho que eu vou colocar aqui do lado, aqui. O duro não é trabalhar. Trabalhar é que é duro, velho. E aí tá os cantinhos do Mirto Louco, ó. Daqui uns dias teremos uma dessa aqui vermelhinha fazendo uns lances aqui dentro. Né? Esse daqui eu chorei, mano. Eu tive que colocar as plaquinha. Isso daqui. Eu tive que colocar isso daqui, velho. Mais cedo ou mais tarde, sua esposa vai dirigir. Esta é uma das razões pra você possuir um Volkswagen. Cara, nossa. Eu sou mulher, velho. Nem é machista. Meu Deus, nem é machista. Olha aqui, maluco, agora que eu vi. Que propaganda machista, Mirto Louco. Vou cair! Carro de briga, olha. É, o Corcelão XP, XP, velho. Ele só se submete a você. Esse Corcel GT saiu antes desse aqui, cara. Olha o capacetão, esquema do Mirto aqui. Só que o do Mirto é um pouquinho mais compridinho embaixo. É. Yeah. As motoquinhas. Uma mira aí, não é uma mira, é. Cara. É o primeiro movimento das minas, velho. Isso aqui é uma foto de 95, provavelmente, 96, tá? Silvão era cabeludo, né? Ah, maluco. Os heróis do Mirto. Ah, The Blues Brothers. Quem viu o filme, quem não viu, eu recomendo. Quem viu sabe que dá. Pegue a nova onda, Passat Surf. E é assim que... E chega aí, Mirto. O aqui em cima. Olha lá, caveirão do Mirto. E aí, ó, esse é o cantinho do Mirto. Logo menos teremos esse cinzeiro aqui. Como é que chama esse cinzeiro, mano? Puta, eu até esqueci o nome dele, cara. Ele se foi da minha vida, amor. Não é Rivelino, é... Não, Rivelino é o peixe, cara. É o Nicolau. Nicolau. Esse é o cinzeiro Nicolau. E é assim que a gente vai, ó. Mirto pra tudo quanto é lado. E é assim. Assim caminha a humanidade. Quantos graus tá aí mesmo? Quantos graus tá amanhã? Nossa senhora. Galera, deixa eu ver se dá pra gente ver quantos graus tá nessa bagaça aqui. Mano. Aqui. 26. 26 graus. Amanhã. Amanhã vamos estar em 10 graus. Barbaridade. Porque hoje de madruga nós vamos pegar o Araújo, né? É, de quarta pra quinta. O Araújo, né? Araújo. Por que que é Araújo, Mirto? É quem anda no ar, né? Quem anda no mar? É o Marujo. Nossa, depois dessa eu vou encerrar o vídeo. Depois dessa aí, fecha, tchau, obrigado!